Pode? Claro, por favor. Bom, eu nasci em São Luís do Maranhão no dia 23 de novembro de 1933. No entanto, o passar dos anos só tem me dado alegria, porque eu tenho acumulado experiências, como por exemplo, eu saí de São Luís do Maranhão ainda de menor idade e vim para o Rio de Janeiro com a ideia fixa, porque era o que me envolvia, o desejo de fazer teatro e, sobretudo, de dança. E cheguei aqui no Rio de Janeiro em 1951, quando o Rio de Janeiro era uma cidade maravilhosa. Imediatamente comecei a fazer meu curso de balé e em 1956 eu fiz concurso para o Teatro Municipal e ingressei no corpo de baile. Numa época em que o Teatro Municipal era um templo de arte, onde haviam temporadas de ópera italiana, ópera alemã, ópera inglesa, francesa, de grandes teatros, grandes companhias de balé, balé do Marquês de Cuevas, balé teatro, balé russo. Então foi no Teatro Municipal que durante mais de 25 anos eu convivi com a arte mais expressiva de todo mundo, aprendendo, trabalhando não somente no corpo de baile, mas depois de um determinado tempo eu comecei a me interessar pela montagem da ópera e participei, fui chefe do guarda-roupa, participei da cenografia, até que montei a ópera O Guarani com a maestra Eleazar de Carvalho e outras óperas. Depois do período do Teatro Municipal, eu comecei a me interessar pela escola de samba, principalmente por reconhecer no desfile da escola de samba a mesma estrutura, a mesma organização que tinha dentro de uma ópera do Teatro Municipal, de uma ópera erudita, a mesma estrutura existia dentro do desfile de uma escola de samba. Começando pelo enredo, que é o libreto da ópera. Começando pela bateria, que é a orquestra. O corpo coral, que são as alas. O corpo de baile, que são os passistas. A cenografia, que são os carros alegóricos. E até as figuras principais de uma ópera têm a sua representação nos destaques da escola de samba. Porque a ópera erudita é um espetáculo audiovisual da mesma maneira que é o desfile da escola de samba. Somente que a ópera erudita se passa num teatro, num palco italiano, e o desfile da escola de samba acontece na avenida, num desfile. Se o rio se o espaço do rio era menor, o tempo era maior. Por exemplo, o morador do Morro do Salgueiro trabalhava no máximo de distância da Saspena, onde fica o Morro do Salgueiro, até a cidade, poucos minutos de bonde. Ele, portanto, ia para o trabalho, voltava para almoçar em casa, retornava ao trabalho e chegava em casa de tarde, no máximo 6 horas. Portanto, seu tempo era muito maior porque a distância era curta. Ele tinha, portanto, tempo para participar da sua escola de samba, para se dedicar à alegoria, à música, numa época em que não havia televisão, onde o único divertimento dele, e numa época em que sobrava tempo para este homem, era a escola de samba. Então, a comunidade mesmo é que fabricava as alegorias, é que criava o enredo, é que tomava conta de toda a escola de samba. Mas o tempo mudou, o Rio de Janeiro cresceu. Hoje o trabalhador do Morro do Salgueiro, para chegar no seu trabalho lá na Barra da Tijuca,
já muito distante, quilômetros e quilômetros, ele é obrigado a acordar de madrugada. Quando ele retorna do trabalho, já é bem tarde. Ele só tem tempo de ver a sua novela, porque agora tem a presença da televisão. Portanto, o homem do povo já não tem o tempo integral ou particular para se dedicar à escola de samba. O carnavalesco veio exatamente para centralizar, para dar prosseguimento a esse trabalho, a essa produção, que também cresceu em função do crescimento do Rio de Janeiro. Há 40 anos atrás, a escola de samba saía com máximo, no máximo com 500 pessoas, com carros alegóricos pequenos. Com o passar do tempo, com a abertura da Avenida Getúlio Vargas, com a criação do sambódromo, é claro que o espetáculo cresceu em dimensão. Houve necessidade de um artista que centralizasse a criatividade, que programasse todo o desfile, que fosse, enfim, o carnavalesco. Que, portanto, o meu segundo ciclo, que foi a Ópera Popular, a escola de samba é que sofreu influência de toda a minha vivência, de todo o meu conhecimento da ópera erudita. E eu me dediquei com o mesmo afinco com que eu trabalhava no Teatro Municipal, eu me dediquei à escola de samba. E a minha grande contribuição ao Carnaval do Rio de Janeiro foi justamente ter dado ao desfile da escola de samba uma estrutura do grande espetáculo, do espetáculo audiovisual, daquilo que se vê é aquilo que está sendo cantado, que está sendo dançado. E é dessa maneira que o enredo desse ano, Aquarela do Brasil, está composto. É uma viagem por todo o território brasileiro, as suas várias regiões, norte, nordeste, sudeste, centro-oeste, sul, expondo a riqueza folclórica do povo brasileiro. A escolha dos enredos que eu tenho feito desde que comecei no Salgueiro e que depois passei para a Beija-Flor e atualmente estou na Viradouro, a busca desses enredos é sempre que tenha um embasamento, que tenha um fundamento na divulgação da nossa cultura, que contribua para a elevação da mente, dos conceitos de beleza, de emoção, que se instala em qualquer trabalho de cultura. Nós estamos chegando no ano 2000 e a conclusão que nós tiramos é a seguinte: que o avanço da ciência, que permite o homem viajar pelo espaço e olhar para a Terra, fez com que o olhar desse homem ficasse mais atencioso para a Terra. Hoje, o avanço científico permite o homem conhecer as riquezas geográficas, a geografia da Terra, e aí o que levou até o Gagarin a dizer que a Terra era azul. Então, o enredo da Viradouro será composto dessa realidade do Brasil próximo ao ano 2000, será mostrar o Brasil rico, que ainda que o gigante deitado em berço esplêndido já está se levantando com sua vasta cabeleira verde da Amazônia, com as riquezas do seu folclore, com a exuberância do seu povo. É, portanto, um hino de louvor a esse país que nós temos certeza será a grande civilização do terceiro milênio. Atualmente, o trabalho do carnavalesco começa na escolha de um tema, de um enredo. Por todos esses anos, desde 1974,
Eu mesmo tenho criado meus próprios enredos. Então, depois de escolhido o samba enredo, o carnavalesco se ocupa em programar aquele desfile, em fazer a realidade do desfile da escola de samba, programando a história através das alas, através dos carros alegóricos e com o samba enredo. O samba enredo é a primeira preocupação do carnavalesco, que entrega para a aula dos compositores de cada escola a sinopse, a história, o tema que ele pretende realizar. Os compositores então elaboram o samba enredo, e cada escola tem uma média de 40 compositores. Cada compositor faz o seu samba, depois passa por um processo de julgamento até que em outubro ou novembro é escolhido o único samba que fica sendo o samba enredo da escola. Durante esse tempo do julgamento do samba, o carnavalesco tem que apresentar os figurinos, tem que aprontar os protótipos para serem mostrados, para serem entregues aos presidentes das alas, que vão se encarregar de executá-los. Durante esse mesmo período, o carnavalesco tem que desenhar, tem que projetar os carros alegóricos e aprontar todo o desfile, desde a comissão de frente até o partido para o carro alegórico. Tem que ver a ala das vaianas, a ala das crianças, as passistas, a velha guarda, enfim, o carnavalesco se encarrega de organizar a feitura do carnaval através de equipes de carpinteiros, de ferreiros, de desenhistas, de costureiras, de escultores. É, portanto, um trabalho de criação e de comando também.